negros no mercado de trabalho no Brasil, especialmente aqui na região metropolitana de Porto Alegre, é assunto do programa de hoje, com a economista da FEE, a Dulce Helena Vergara, e com a coordenadora da pesquisa de emprego e desemprego do DIESE, a Ana Paula Esperotto. Nós falávamos um pouco na área pública, né, de como é computada essa pesquisa, levando em conta a área pública e da dificuldade, muitas vezes, de negros acessarem. Até eu perguntava no intervalo para a Dulce, né, na FEE, né, na Fundação de Economia e Estatística, quantos economistas negros existem lá dentro de uma população? Na realidade, servidores negros são 3. No quadro geral? No quadro geral. E não, desculpa, são até 4, porque tem o auxiliar lá, o Pilcinho. Esqueci. Economista são 2, eu e mais um outro colega. E são 4 pessoas, sim, que puderam ingressar na área pública. Exatamente. Isso. Porque a gente, nossos dados para 2012, eles colocam que nós temos a participação do negro no setor público, ela ainda é em menor proporção do que a de não negros. Tá? E a gente observa, recentemente ouvimos a nossa presidenta informando que está sendo encaminhado um projeto para que se crie as cotas também para o setor, para o emprego, para concursos públicos, né? Eu entendo, assim, nós entendemos que isso é uma forma de melhorar a acessibilidade da população negra a concursos públicos. Porque, por exemplo, a gente encontra na nossa pesquisa, identificamos pessoas que não fazem nenhum tipo de trabalho. A sua forma, elas estudam para concurso público. Alguém da família banca esta pessoa e ela fica única e exclusivamente estudando para concurso público. Bom, aí isso pega um elemento negro ou um elemento de baixa renda, que tem que trabalhar o dia inteiro para se sustentar e vai fazer esse mesmo concurso público, qual é a vantagem que ele vai, como é que ele vai competir com uma pessoa que está melhor capacitada para entrar num concurso público? E isso a gente sabe, que a população negra é predominantemente de baixa renda, se encontra nas periferias e não tem condições de se preparar de forma suficiente para um concurso público. Se inscreve, sim, vai lá, participa, mas acaba não conseguindo se classificar e não acaba não conseguindo se inserir. A forma que a gente vê, que se entende que com essa programação de cotas, a previsão de cotas, poderá melhorar a acessibilidade, o acesso da população negra ao setor público. Aí um dia assim eu posso, como hoje acontece. Eu ou outra pessoa aqui vamos entrevistar e vamos dizer que tem, que no, na FEE não existe somente 4, mas que dentro de um, né, que dentro de um quadro que possa ter mais negros, exatamente. Não é essa proporção, é que nem a questão, bom, onde é que a gente encontra, né, por setores de atividade. A predominância, os negros, eles estão em maior proporção na construção civil e nos serviços. Lembrando que os serviços domésticos é onde tem a maior incidência. Ainda. Né? Uhum. Então, essa questão das cotas, eu acho que seria uma tentativa, né, de uma de um melhora reparo, no acesso. Né? Exatamente. Dessa discrepância, né, que ainda tem. Ainda que a gente, isso eu sempre também faço esse comentário quando a gente divulga informações para as mulheres, né? Porque às vezes olha para os dados gerais e tem diferença no rendimento. Bom, mas é claro que, por exemplo, na instituição que eu trabalho, eu não vou, eu ocupo o mesmo cargo que outros homens, né? Uhum. No caso do setor público, isso também pode acontecer. Então, onde é que tu vê a discriminação? É a discriminação no acesso de determinada ocupação, aonde daqui a pouco os negros vão acessar ocupações menos favoráveis e com rendimentos inferiores, e os não negros numa... Né? Então, eu acho que isso é uma coisa que a gente às vezes tem que cuidar, porque a gente está olhando o dado geral. Se eu pegar uma empresa especificamente, talvez eu não tenha essas discrepâncias, assim, né? Sim, não dá para fazer uma comparação. Tá aí a estatística falando, a estatista falando sobre essas questões. Não dá para comparar, assim, a grosso modo, digamos assim. Mas eu acho que essa questão do acesso, eu acho que pode ajudar.
né? Ainda que a discriminação, ela é muito, às vezes, também é muito tênue a coisa, né, Dulce? Então, é complicado, assim. Na realidade, o que, a gente vê, pode ver, né? Esse programa de cotas, ele vai melhorar a sua inserção. Isso não quer dizer, sim, que lá dentro, uma vez que ele entrou, ele vai conseguir ascensão a cargos melhores. Isso são coisas que aí, isso são situações que ainda a gente vivencia uma certa discriminação. Ou seja, além de ter uma excelente escolaridade, tu tem que tu tem que provar que tu é muito melhor, né, numa disputa por um cargo de chefia dentro de seja ela uma empresa privada, seja inclusive no setor público, né, porque no setor público também, sim, a gente enfrenta, não basta ter né, essa qualificação. Muitas vezes tu vai enfrentar uma disputa e aí isso é na questão, isso é uma discriminação. Que às vezes a pessoa diz assim, bom, mas como é que não existe discriminação? Existe, existe, e só quem é negro que sabe, que consegue perceber, porque ela é muito velada, ela é em detalhes que tu vai perceber ao longo do tempo, entende? Assim, aos pouquinhos tu vai juntando uma situação com outra e tu vai vendo. Bom, por que que tu não consegue uma promoção por merecimento? Por que que tu não consegue ser indicado por um cargo de chefia, de coordenação, que exige, que leva uma remuneração maior? E isso tanto no setor público como no setor privado. Claro, e que vem. Não, e a gente acha... Finalizando assim, a pesquisa continua, sim, quer dizer, vocês agora para 2014 vão pesquisar, apresentar os dados, isso, de 2013. É, na verdade, assim, a divulgação das informações da pesquisa, elas são feitas todos os meses, né? Sempre na última quarta-feira do mês. Então, agora, na quarta-feira da semana que vem, nós vamos estar divulgando as informações da taxa, enfim, os indicadores mais de emprego e desemprego. Isso. É. E no fim do ano, agora início de, na verdade, ali meados de janeiro, final de janeiro, nós divulgamos as informações anuais, né? E aí nós temos todo um calendário, né, de divulgações que ocorrem todos os meses. E também, agora para março, a gente tem o Boletim das Mulheres de novo, né? E é uma pesquisa que eu acho que isso é importante a gente colocar, assim, ela é uma pesquisa... que ela é pública, né? As informações, elas constam tanto na página da Fundação de Economia e Estatística quanto do DIEESE. Nós estamos lá também para toda e qualquer demanda, enfim, né? É uma base de dados muito rica, porque a gente, além de olhar essa questão dos negros, das mulheres, dos jovens... A gente pode fazer vários recortes, né? Exato. Tem vários estudos. Aliás, Ana, esta, especialmente dos negros, tem de todo a pesquisa que foi feita nas várias regiões metropolitanas, não somente daqui de Porto Alegre, isso que é a gente preferiu aqui, isso, hoje no programa, até por uma questão de que a TVE tem que analisar aqui o Rio Grande do Sul. E até assim deixar claro que essa pesquisa ela acontece em todas as regiões, né? E as divulgações também acontecem sempre junto. Exato, então. Por hora, muito obrigada pela vinda de vocês hoje aqui. Vamos ver se a gente vai falando ainda no decorrer, não somente em novembro, mas também em janeiro, março, junho, todos os meses. Obrigada mais uma vez, obrigada a você pela sua companhia nesta noite. E desejamos então uma boa noite, até amanhã.